cortar o cabelo, como os ingleses falam, Manchester. Eu não sei falar assim, então eu falo Manchester. Mesa do nariz escorrendo. Preciso encontrar aonde é essa barbearia. Vou dar um olé aqui na cidade pra ver onde que é esse troço. I have to celebrate you, baby. I have to praise you like I should. Então, hoje eu vim aqui uma missão de tentar cortar o cabelo. Estou aqui no centro de Manchester. Como os ingleses falam Manchester, mas eu não sei falar assim, então eu falo Manchester. Então, hoje eu vim cortar o cabelo. O grande problema de você cortar o cabelo sem saber falar inglês é que geralmente você entra no estabelecimento e torça pro cara fazer um bom corte. Porque é difícil você se comunicar, cortar do jeito que você quer. Então geralmente você entra lá e aceita da forma que o cara achar melhor, entendeu? Vou mostrar aqui a barbearia, vou virar a câmera. Essa barbearia aqui, ó, centro de Manchester. Aí tem uns caras lá cortando. Eu gosto de cortar ali porque os caras têm uns cabelos parecidos com meus. Os caras são da Etiópia. Então eles têm o cabelo bem afro, que é bem parecido. E geralmente em lugar nenhum aqui na Inglaterra, pelo menos todos os barbeiros que eu fui, eles fazem o pé em volta do cabelo, eles não fazem o pé, eles apenas passam zero e fica por isso mesmo. Se eu soubesse falar como que faz o pé em inglês, ficaria bem mais fácil para me pedir, mas eu não sei como é que fala isso. Uma coisa assim que a gente não faz aqui também. Então eu tô aí nessa missão. Então vamos lá tentar cortar o cabelo. Vou mostrar o cabelo como é que tá, ó. Tá horrível. Já tem alguns dias que eu não corto. Justamente porque eu não tomei coragem ainda para ir lá. Mas ainda bem que tá frio, eu tenho como usar, disfarçar usando essa touca.
Mas eu vou tentar assim mesmo, seja o que Deus quiser. Vou entrar lá. Se o cara ficar falando muito, apenas só concordar. Fala, yeah. O cara fala blá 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 blá. Yeah. Fala só yeah que os caras cortam. Você pode até tentar arriscar, falar Neymar. Aí o cara vai fazer um corte parecido do Neymar. Mas olha, a vez que eu fiz isso ficou horrível. Aí depois eu falei, Roberto, não, Roberto Carlos. Aí ele cortou igual o cabelo do Roberto Carlos. Aí zerou, né? Ficou tudo bacana. Mas é isso aí, vamos lá. Vamos tentar ver o que vai acontecer. Bom, cortei o cabelo. Pode ver aí do lado, ó. Os caras não fazem o pé, não tem jeito. Ninguém aqui faz o pé. Todo mundo corta assim nesse estilo. Você pode até achar esquisito. Mas assim, todo mundo aqui faz desse jeito, então não tem como, entendeu? Não tem como. Uma das coisas interessantes na barbearia, deixa eu puxar aqui no zoom. Olha lá, os malucos são tudo afro. Alguns malucos trabalham com delivery. Aí fica fazendo esses trampos, né? Mas é assim. Vou meter o pé. É isso aí. Tá aí o corte de cabelo. Como é que eles cortam aqui em Manchester. E assim, é o que deu, né? É o que o meu inglês dá pra fazer, isso aí, ó. Se eu soubesse falar mais, eu podia fazer mais algumas coisinhas, mas eu não sei falar muito. Então, praticamente eu tenho que aceitar esse corte. Valeu, foi mesmo.